پیش بادشاہ رہے ذل الہی شہنشاہ عالم پناہ جلال الدین محمد اکبر جلوہ افروز ہوتے ہیں Por volta das últimas décadas, a Índia foi testemunha da subida e da caída de muitos impérios, cuja fundação era baseada grandemente sobre o comércio de tecidos indianos. Os grandes tecedores e artistas da Índia tinham um patrocínio real e lhes foram dadas facilidades para ultrapassar suas artes. Na aurora do século XX, quando os nawabs e os rajás começaram a incorporar trajes do Ocidente, uma decadência se abateu sobre a indústria de tecido indiano. O governo britânico ajudou setores de ínfima e pequena escala a criar um mercado para seus textos produzidos maquinalmente. Isto era feito copiando os desenhos tradicionais para atrair os compradores locais. Felizmente, a elevação do Charka, ou Tear, por Gandhi para uma amplitude nacional como um símbolo de protesto, deu tiro certeiro nos braços da herança dos tecidos indianos. Isso restringiu a queda dos tecidos indianos e proclamou seu renascimento. O entusiasmo para os tecidos tradicionais e desenhos continuaram muito bem dentro dos anos 60 e 70, quando os tecidos indianos, artes e bordados foram ao Afeganistão e chegaram ao apogeu de sua popularidade. Contribuindo com esse renascimento, tinha uma senhora jovem de 24 anos, que começou sua carreira de desenhista de uma fábrica pequena de 2 meses em Calcutá. Hoje é reconhecida como uma das maiores embaixadoras de tecidos em artes indianas. Suas criações foram elevadas à categoria de clássicos, onde a delicadeza dos detalhes da arte tradicional se fundiu com a simplicidade dos estilos contemporâneos. Essa mulher dinâmica, que foi aclamada internacionalmente como uma das líderes do desenho de moda indiana, é ninguém mais, ninguém menos que Ritu Kumar. De qualquer maneira, para Ritu, a carreira em moda não estava na agenda. No início dos anos 60, ela estava sendo elogiada por ser uma boa dona de casa e professora. Mas sua vida tomou uma guinada definitiva no verão de 1966, quando ela teve a oportunidade de estudar História das Artes Ocidentais no Colégio Briarcliff, em Nova York, Estados Unidos. Foi lá que Ritu foi capaz de conseguir uma base forte em estética, sobre a qual ela construiu toda a sua carreira. Ritu regressou à Índia depois do seu casamento, mas ela continuou a possuir interesse na herança indiana, fazendo depois um curso de museologia. Eu estava mais envolvida com a tipografia, não tanto com a tecelagem e com os bordados. Felizmente, aconteceu que eu estava em Bengal. Isto era muito enriquecedor, uma experiência toda de descobrir milhas e milhas de distritos, onde o povo tinha essa habilidade maravilhosa em suas mãos. E como as outras coisas, eles não estavam sendo usados de maneira alguma. De qualquer maneira, haviam pessoas que estavam fazendo tintas com verduras. Alguns estavam trabalhando sobre os bandinis e outros trabalhavam com a tecelagem por volta de todo o país. Assim que existiam como 5 ou 6 escolas importantes de tipografia nesse país, tradicionalmente eles estavam em Jaipur, Farrukhabad, Machilipatnam,
Essas eram áreas definidas, onde a tipografia era feita. Então eu imaginava onde estavam esses blocos. Em todo lugar onde eu passei, eu vi somente algumas rosas inglesas hybrid, sendo impressas por blocos à mão, e eu não podia encontrar os desenhos tradicionais maravilhosos. De qualquer forma, foi a sua procura pelas impressões que levou a regiões remotas do Rajastão, Uttar Pradesh e Delhi. Finalmente, eu encontrei uma família antiga de fazedores de blocos, que faziam blocos por gerações e tinham mais forte ainda. E eu encontrei baús cheios de papéis onde eles tinham desenhado. Eu quero dizer que esses desenhos fariam vergonha a qualquer estilista de hoje em dia. Eu observei todos os trabalhos que seus antepassados tinham feito. Isto foi uma experiência muito humilde, porque eu creio que eu poderia desenhar duas linhas de maneira exata que eles faziam isto. Havia amostras nisto, método daquela área, e claro que ninguém tinha trabalhado nisto por muito tempo. Então, o senhor já de idade me contou sobre a história, de como eles faziam muito bem este trabalho até um certo ponto antigamente. Eles faziam blocos para um grupo completo de Banaras e Farobar. E agora ninguém estava interessado. Os britânicos pediram a eles para eles venderem aqueles papéis para eles, mas recusou. E pensar que todos esses desenhos tradicionais feitos à mão estavam todos jogados em baús antigos. Os resultados inspiraram-na a ter sua primeira exibição de saris, usando desenhos famosos das escolas de impressão na Índia. Eu tive a minha primeira exibição em saris. Isso foi uma exibição de museu. Tudo foi documentado. Eu pensei que eu tinha feito um trabalho maravilhoso. E nós abrimos uma exibição em Calcutá e não vendeu nada. As pessoas vinham e olhavam as coisas e saíam. Mas um e dois amigos tinham que comprar alguma coisa porque eles estavam com vergonha. Mas eu podia imaginar onde foi que eu errei. Um comentário foi: isto parece os lençóis da cama da minha avó. E eu pensei que isso era um cumprimento, porque era exatamente o que eu estava tentando fazer, recriar os lençóis de alguém, como era feito há 200 anos atrás. Depois eu percebi que eu tinha feito tudo errado. Havia uma questão de renascer alguma coisa. Mas reviver não tinha que ficar com o renascimento de coisas antigas. Eles tinham que ser colocados da maneira que o povo queria usar naquele tempo. Então eu percebi onde eu tinha falhado. Assim comecei fazendo impressões na seda e começar a vender, o que foi muito bem. Olhando para trás, a questão não era renascimento de impressão, e sim o que fez isto para nós. Foram as cópias. De repente, todos perceberam que isto era um bom negócio. Não havia mais o que me quer, a seda. Todos queriam as margens com impressões étnicas sobre isto. E tudo era copiado de Ahmedabad para Banaras. Ao final de inúmeras incursões aos mercados têxteis em diferentes partes do país, Rito tinha acumulado uma coleção enorme, mas ela não tinha nenhuma ideia de como vender suas roupas. Tudo começou com Rito e sua tia, que decidiram abrir uma loja em Nova Delhi, a primeira boutique de Rito, que agora tem filiais em Calcutá e Bombaim. Nós estávamos fazendo cachecóis, mas principalmente saris. Este era um tempo de usar saris na Índia. Muitas poucas pessoas usavam roupas feitas. Um grupo chamado Ação de Negócios veio a mim. Eles eram uma organização sem lucros e estavam percorrendo ao redor do mundo para ajudar nas áreas de artesanato. Então, eles me pediram para fazer alguns cachecóis para eles, os quais eu fiz. Depois, eles voltaram com um pedido de 5 mil cachecóis. Naquele tempo, isso parecia absurdo para mim. Então, a minha reação foi: olha, isto vai me levar 4 anos, porque isso não poderá ser feito.
Este foi o momento em que meu esposo chegou e disse: por que não pode ser feito? Eu falei: eu não tenho nenhuma ideia de como isso pode ser feito. Eu não era uma pessoa de negócio realmente, e assim começou a história. Foi quando nós fizemos aqueles cachecóis e fornecemos à Austrália. Nos próximos 2 anos, nos fomos aproximados por pessoas que importavam cachecóis de qualquer parte do mundo, de Nova York para a Europa. Nós nos tomamos as pessoas e cachecóis. A boutique de Rito tornou-se uma empreitada de sucesso nas principais cidades da Índia. Os anéis de bronze, as flechas de couro vermelho e brincos deram caminho a um estilo mais indígena, mas recriado com um visual contemporâneo. Nos anos 70, as roupas já feitas na Índia eram uma coisa nova. A Índia tornou-se uma das fontes para o mundo para conseguir roupas feitas. Mas naquele momento eu vendi com a minha própria etiqueta. Em um sentido, eu desenhei todas as roupas que eram de psi, mas eram impressões de seda. E me diverti muito fazendo isso. Isto foi muito forte como a escritura à mão de Índia. Rita é uma das pessoas que conseguiram criar um balanço fino entre o que é corrente em termos de moda e a importância de manter o passado. Isso é muito importante em um país como a Índia, porque existem pouquíssimos lugares no mundo onde uma habilidade têxtil de gama e profundidade tão grandes sobrevive em uma grande escala. Ela tem feito um esforço pioneiro, sendo capaz de se apoiar neles, de usá-los em um contexto contemporâneo e moderno. Eu acho que isso é onde a sua contribuição realmente existe. Rito tornou-se envolvida completamente com a tarefa de identificar artesanatos e trabalhar como os artesãos para realçar os seus desenhos. Havia esse reservatório vasto de pessoas artesãs, com muita habilidade de bengalos bordados a 12. E quando eu fui lá pela primeira vez, eu fui nessa vila, a qual era mais ou menos 4 horas fora de Calcutá. Como Goa, absolutamente idílica, com muitos lagos, e você vê essas pequenas cabanas de barro fora da rodovia. Leva 1 hora para o interior dessas vilas, e você encontra pessoas fazendo bordados do Danzig. Eles nunca usariam isso neles mesmos, pois não é a parte de sua cultura. Eles só usam esse vestuário de algodão. Eles eram pagos pelo peso do trabalho de Zudozi. E não por sua beleza. As comunidades Mawari de Índia, de comerciantes, usam isso para seus casamentos. Eles usam saris dados a eles por peso. Isto realmente humilha o trabalho. Rito Kumar via a si mesma como uma pessoa cometida com o renascimento da moda para o tecido perto de ser esquecido o artesanato indiano. Ela contribuiu com o renascimento de artesanatos tradicionais como dos outros. Impressão continua feita com verdura tinta, carta, caxida e assim segue as rampas e lojas ao redor do mundo. Aqui ela vem com uma ideia e ela apenas joga isto para mim e ela sempre acaba se aprofundizando em qualquer coisa que ele esteja fazendo para extrair algo bonito daquilo e para continuar sempre criando mais e mais. Não é somente o conhecimento, ela sempre está colocando o conhecimento em prática.
Não estando satisfeita com o que ela conseguiu, Rito quer criar mais consciência na tradição têxtil. E sentiu que um fórum internacional como o de Mrs. seria uma plataforma perfeita. Quando me pediram para ser uma juíza na competição de Miss India Pageante 1, eu pensei que isso era uma piada, porque eu estava curiosa de saber o significado de tudo isto. Isto era o que o ano em que Sushmita e Ashraya ambos estavam competindo para Miss India. Todas as moças estavam usando todo tipo de roupas que eu nunca tinha visto. Isto era muito confuso para mim. E as participantes não estavam usando saris mais. Eu pensei que há necessidade de roupa sexy, divertida e provocativa. Mas ninguém tinha um balanço entre o sari e o ocidente. A excelência do trabalho em mão de Rito, sua atenção aos detalhes e preocupações para com a sensatez do tecedor, assegurou que suas criações tenham sido patrocinadas por mulheres ao redor do mundo todo, começando pela falecida princesa Diana, passando por Jamila Khan, Cherry Blair, apenas para nomear alguns nomes. Com o avanço global na comunicação, Rito Kumar percebeu que a cultura e herança não eram mais um bloqueio para as fronteiras geográficas. Os cruzamentos de estilos regionais e ocidentais se traduzem em um vocabulário de moda chique. Rito decidiu, então, trabalhar sobre o projeto de documentação que reintroduziria ao país a história têxtil e da arte. Depois de ter trabalhado uma década com esses temas, Rito finalmente publicou um livro para o mundo sobre costumes e têxteis da Índia Real, que foi publicado pela Christie's, de Londres. Eu tive que escrever o livro 3 vezes, porque a conclusão inicial estava errada. Eu estava escrevendo outra vez e outra vez. O publicador estava com tanta raiva que falou que a 3ª vez seria a última. Você tem que colocar um finisto, muito certo, porque você sabe que os livros dessa natureza, eu acho que 6 ou mais podem ser escritos regionalmente. A maioria das roupas que eu estava observando tinha prata ou ouro nisto. As pessoas normalmente derretem esses elementos para conseguir o valor do ouro e prata para criá-los outra vez. Então não havia um amor grande de orgulho pelas roupas ricas que estavam sendo usadas pelas pessoas. Ninguém as usava mais, a não ser pelas poucas famílias reais. Eles usavam essas roupas em algumas ocasiões. Mas na maioria dos casos, essas roupas bonitas estavam jogadas e esquecidas em algum lugar. E as pessoas ficaram surpresas que eu queria fotografá-las usando essa rica e tradicional roupa indiana. Por volta da última década do século XX, Rito sentiu a necessidade de educar as pessoas do seu país e do mundo sobre os tesouros e riquezas que existem no cenário têxtil da Índia. Numa aproximação construtiva ao tema, ela montou em 1990 um projeto definitivo chamado Árvore da Vida, na celebração dos 21 anos que ela já possui nessa área. A Árvore da Vida, a metáfora para o mistério da criação. E
Isso foi feito através de um show de moda audiovisual, o qual mostrou as roupas tradicionais e modernas, justapondo a herança indiana com a moda contemporânea. Isso tornou-se mais ou menos um show cultural, o qual está mostrando atualmente a identidade de Ana, uma identidade muito rara que ainda continua viva na Índia, a qual chega ao resto do mundo. Então é quase como um tesouro internacional que estávamos guardando na Índia. Hoje as fronteiras não existem lá. As coisas quais são arte, seja cultural ou têxtil. Eu realmente sinto que nós temos uma tradição viva desse país, a qual nós precisamos conhecer e também preservar. Foi por esta razão que eu fiz o show da Árvore da Vida. Rito conseguiu um sucesso imenso no seu campo, mas o que faz com que ela se sobressaia é o impacto causado pelo vigor por ela dado ao renascimento e rejuvenescimento dos têxteis, dos desenhos finos e dos delicados bordados da Índia. Seus esforços não geraram mais postos de trabalho para os artesãos, mas colocam a Índia no mapa da indústria de moda mundial. Para Rita, isso nada mais é que o começo, e nós podemos esperar muito, mas muito mais nos anos que virão.